Aí pessoal, chegamos aqui já dando trabalho, né? Quebrou uma borrachinha aqui do automático, mas ó, já tá andando de novo. Nada que um alicate e um arame não resolva. Vou mostrar aqui. Meu amigo Tanabe na moto. Ó. Tentando andar de moto. Né? Ó, mas você fica bonito aí, hein? Olha. Top. Ixi, olha. Pessoal, descarregando já as coisas aqui, ó. E galera, é muita carne com mais 60 kg de yakisoba para esse grupo. Ó, top isso aqui. Olha essa aqui. Olha. Oi. Ô, Márcio. Cadê a caretinha? Ah, porque tinha machucado. Oi. Você não fala logo que é tudo. Aí, pessoal. É da hora Ó. fazendo a sequência, escadinha. Aí depois você conserta. Mas não é bom pôr na chapa o macarrão e jogando um pouco de ingrediente? Porque vai usar. Põe o macarrão um pouquinho e joga. Ah, e misturar. É porque senão não vai. Ah, agora colocou água, ó. Pode pôr mais macarrão aí, né? Pode dar mais aí. Ó a produção. Isso aqui é pra esse... Né? Pensa, não. Pensa que não tá ficando com a cara boa. Tem sal? Trouxeram sal? Mais água? Ah, disse que trouxe. Sal trouxe. Aqui por cima do macarrão seria bom jogar um sal no macarrão, né? Se bem Aí sim, olha. Aí depois a gente reclama da vida, né? Ó. Olha. Bom demais. Forte ficou bonito, hein? Olha. Esse aqui foi 2 dedos mesmo, rapaz. Ah, é? 2 dedos mesmo. Não, ela tava inteira, eu cortei 2 dedos, agora eu vou selar. Ah, esse aqui, Ó, aí sim. Aí pessoal, final de tarde, né? Só mostrar pra vocês como é que tá aqui, olha só. Olha que lindo aqui, ó. Pessoal, ali na resenha. Olha só, a maré subiu bastante. Eita, tá chegando a água. Olha. Olha. A maré tá bem alta. Aqui a figueira. Carro do pessoal. Olha. Vai não? Cara, que paisagem, né, mano? Cara, Bonito aqui, hein? olha. Top, né, minha amiga? Dando uma volta aqui no JB mais novo do grupo aqui. Meu amigo Edson no Pilotes. Edson, dá um salve aqui. Ó, pessoal. Carro do nosso amigo Lucas. Olha o estado aqui. Olha, gente. Meu Deus, dá até dó aqui. Olha. O carro tá inteiro, né? Tá bonito pra caramba. Mas já tá aí, ó, né, querido? Aí, ó. É. Carro muito bom, mas vai passar vontade. Ah, os caras que vêm aqui ficam vendo a gente aí. E ano 15, né, cara? Ó, dando um pilote aqui no carro do nosso amigo Lucas. É. Tá chique, hein? O câmbio tá trocando a marcha certinho. Dá pra saber mesmo na hora que a gente entrar na areia, né? Então tá.
turbininha redonda. É. Carro do menino. Olha as pedrinhas no pneu, né? Não tem jeito. Não tá com voo. Senão não é Disney, hein? Não é o que todo mundo fala no Brasil? É, mas isso aqui tá fino, cara. É, top demais. Mano, tá muito macio. Como é que pode, né? O carro tem quantos anos? Vai fazer 20 em 20 agosto. 20 anos, né, cara? Tá filé o carro dele. O carro dele tá freio também, tá segurando bem. Qual que você queria? Qual que você queria? Só nem a cor dele. Não tem brasa, as batatas estão tudo pra fora. Bom, pessoal, Jimny, praia, fogueira e yakisoba, né? Com bons amigos, tem coisa melhor? Não tem, né? E é isso aí, pessoal. Bora viver a vida, porque, olha, passa muito rápido, né? Bom, esse foi o vídeo de hoje, né? Eu espero de coração que vocês tenham gostado, né? Se vocês gostaram, deixa um like. Se vocês não são inscritos no canal, se inscrevam, compartilhem aí para dar uma forcinha pra gente. E é isso aí, meus amigos. E o que eu tenho a dizer? O meu muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.